Deus seja louvado nessa noite. Pronto, com um negócio de um horário aqui abençoado aqui nesse telefone do Ed aqui, tô no varão, que pensei até que fosse eu olhando no espelho aqui. Números capítulo 14. Livro de Números. Capítulo 14. Se você voltar uma página, você vai encontrar o 13, o verso 1 e 2. Livro de Números. Capítulo é o 13, eu falei 14, nós chegaremos lá, mas é o 13. Versículo 1 e 2. Diz assim a palavra do Senhor. E falou o Senhor a Moisés, dizendo: envia homens que espiem a terra de Canaã, que eu hei de dar aos filhos de Israel, de cada tribo de seus pais, enviarei um homem, sendo cada qual maior entre eles. Versículo de número 26. E caminharam e vieram Moisés e Arão, e a toda a congregação dos filhos de Israel no deserto de Porã, a Cádiz, e tomando, deram-lhes conta, e eles e a toda a congregação, e mostraram-lhe o fruto da terra. E contaram-lhe e disseram: fomos à terra a que nos enviaste, e verdadeiramente mana leite e mel, este é o fruto. Amém? Glória a Deus. Moisés recebe de Deus uma ordem: escolhe 12 homens e envia a espiar a terra. Só que quando Deus fala para Moisés, Deus ele já dá a vitória. Quando o Senhor promete algo na mim e na tua vida, quando o Senhor promete algo na mim e na tua vida, porque às vezes nós achamos que foi o Senhor quem falou, e muitas das vezes não foi Deus quem falou. E nós alimentamos algo durante muito tempo, achando que Deus falou, e não foi Deus quem falou. E o tempo passa e nós nos frustramos, não com nós, nos frustramos com Deus. Quando na verdade não temos a certeza de que se foi Deus quem falou ou não. Como é que nós podemos saber? Se Deus falou, não vai gerar dúvida no seu coração. Se Deus prometeu, espera, porque com certeza a vitória vai chegar. Aleluia. Se está demorando, é o tempo de Deus. O tempo de Deus é diferente de nós. Mas uma coisa nós temos que ter a certeza e a convicção: se Deus prometeu, Ele cumprirá. Ele disse para Moisés: envia homens para espiar a terra de Canaã, que eu hei de dar aos filhos de Israel. A Bíblia nos relata que eles foram, espiaram a terra e voltaram. Todos os 12 voltaram. Sendo que, ao apresentar o fruto, ao apresentar a planta da terra, todos eles estavam em comum acordo: a terra é boa, verdadeiramente manda leite e mel. Só que 80% desses começaram a derreter o seu coração. Só que 20% pareciam ser minoria, mas com Deus eles eram maioria. Aleluia. Porque o pouco com Deus é muito. Aleluia. E o muito sem Deus, irmão, é nada. Aleluia. Existem coisas na nossa vida que parecem ser muito pequenas. Aleluia. Mas se Deus chegar no negócio, ele é grande. Aleluia. Aleluia. Existem coisas na nossa vida que parecem não significar nada. Mas se Deus estiver no negócio, vai significar muita coisa. Aqueles homens voltaram, deram a planta, a terra é boa. Só que eles começaram a encontrar dificuldades.
caminhada, nós também encontramos dificuldades. Só que não vai ser pelas dificuldades que nós vamos encontrar na nossa vida, para que até ao ponto de nós alcançarmos a promessa, nós venhamos a desistir. Muitos desistem por quê? Porque não têm a certeza de que Deus está com ele. Muitos desistem por quê? Porque esqueceram de olhar para o alvo que é Cristo. Muitos desistem por quê? Porque só olham para o gigante. Muitos desistem por quê? Porque só olham para os empecilhos que vêm ao decorrer da caminhada. Muitos desistem por quê? Porque deixaram o alvo que é Jesus e começaram a olhar para si mesmo. Aí o povo começa a dizer: tem gigante. Meu Deus. Aleluia. Eles não falaram isso em particular. Foi para toda a congregação, estavam reunidos. E uma palavra mal colocada, ela pode gerar um transtorno muito grande para a congregação. Porque muitos dos que foram eram homens grandes, homens valentes, homens que tinham palavras, homens que eram influenciadores na congregação. Eram homens que quando falavam tinham crédito. Então toda a congregação estava esperando. Quando eles falaram que o fruto era bom, mas tinha gigante, o semblante da congregação começou a mudar. Meu Deus. Só que existiam dois. Repita comigo: dois. Dois. Versículo de número 30. Então Caleb fez calar o povo perante Moisés e disse: subamos animosamente e possuamos-a em herança, porque certamente prevaleceremos contra ela. Olha só, irmão, olha a palavra de quem tem convicção de que foi Deus quem fez a promessa, de que foi Deus quem prometeu. Se Deus prometeu, eu te convido nessa noite a dizer que verdadeiramente a promessa que Deus te fez, ela vai se cumprir. Porque precisamos ter ânimo, porque certamente nós iremos possuir, porque a certeza é que Deus está conosco. Pessoas que estão do nosso lado, porque os 10 também estavam com Caleb e Josué, estavam do lado, só que a palavra de quem confia é diferente. A maneira de quem confia em Deus de resolver os problemas é diferente. A maneira de quem confia em Deus ao esperar a promessa é diferente. Quanto tempo tu está esperando a promessa e nada se cumpre na tua vida? O importante não é o tempo. O importante é que eu confio. O importante é que eu espero em Deus. Porque o tempo é só uma consequência, mas a minha confiança não pode sair dele. Porque se a minha confiança sair dele, todo aquele tempo que eu esperei, que a minha fé foi gerada, vai pro ralo. Porque quando eu estou perto de receber a promessa, eu deixo meu coração derreter por palavras negativas. Não permita que palavras negativas cheguem ao seu ouvido ao ponto de gerar dúvida daquilo que Deus prometeu para você. Não deixe que conversações cheguem aos seus ouvidos ao ponto você tem em Deus. Não deixe as más conversações chegarem até os seus ouvidos ao ponto de desanimar a tua caminhada. Não olhe para as consequências, olhe para o alvo que é Cristo. Quando você toma uma posição perante Deus para absorver aquela promessa que Ele te fez, você tem essa atitude. E essa atitude, ela incomoda muita gente. A atitude de um adorador, a atitude de quem confia no Senhor, incomoda. Aleluia! A Deus.
que não sabem, não têm a firmeza e a certeza da convicção de quem fez a promessa. Quando Caleb, ele se levanta e fala isso, a congregação se levanta irada, e Moisés, ele começa a receber palavras, porque diz a palavra do Senhor que todos os filhos de Israel, eles murmuravam, eles começaram a dizer: olha, não era melhor que nós voltássemos para o Egito, não era melhor que nós morramos no Egito, por que, Moisés, que você nos trouxe até aqui para morrermos neste deserto? Quem tem a visão da promessa não dá ouvidos para palavras que vão entristecer o seu coração. Quem tem a visão da promessa se põe na brecha da promessa. Moisés ouviu aquilo, rasgou as suas vestes, Caleb e Josué. Aleluia. Foram diferentes. As pessoas olham para mim e para você e tem que ver a diferença. Diferença de quem serve e quem não serve a Deus. Eu te convido a se colocar de pé, que eu quero liberar uma palavra.